vídeo de hoje eu vou estar ajudando mais uma vez o meu amigo McFly a sobreviver no mundo do Minecraft, só que de um jeito diferente. Eu sou um Enderman, olha só, o JP Enderman na área. Eu tô maior do que o normal e tenho alguns poderes que eu já vou estar mostrando. Eu espero que o McFly confie em mim, né? Porque eu vou ser um Enderman realmente bonzinho, que vou estar ajudando com o que ele precisar durante 24 horas, durante um dia inteiro. Né? Esse vídeo aqui eu resolvi fazer porque vocês gostaram bastante. O feedback foi muito bom de um outro vídeo que eu trouxe no canal há uns dias atrás, aonde eu fui um zumbi do bem, um zumbi bonzinho por um dia e ajudei também o McFly. Então vamos ver se como o Enderman, né, as coisas vão ser mais fáceis, mais difíceis, não sei, porque, cara, eu sou muito alto. Olha só isso daqui, tem acho que uns 3 blocos de altura. O meu braço parece um palito, né, como vocês estão vendo. E eu tenho a habilidade de me teletransportar com Ender Pearl. Olha só, o McFly tá logo ali na frente em busca de alguma coisa, não sei. Ele tava pegando madeira, desistiu, começou a cavar um túnel. Ai, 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 eu vou lá dar um susto nele, pessoal. Vou jogar uma Ender Pearl. Ele tampou esse túnel, sei lá o que, que ele tá fazendo. Ei, McFly, tem como você vir aqui fora? Sou eu, JP. JP, você tá aí? Sou eu, sobe aí, quero falar com você. Chegou na hora certa, comecei a construir minha casa aqui. Ah, sua casa, né? Entendi. É. Nossa, você vai realmente fazer um túnel? Você vai morar que nem uma minhoca? Ah, ah, JP, tem o Enderman aqui! Tem o Enderman! Cadê o Enderman? Aonde que ele tá, McFly? Aqui, tá correndo atrás de mim! Cadê o Enderman? Eu não sei, não tô vendo nada! Tá correndo atrás de mim, tem o Enderman! JP, cadê você? Pega a sua espada! Pega a sua espada e se defende, ô! Espada minha, eu não tenho espada! Ai, Enderman! Eu não tenho espada. Vai, pega essa espada, se protege dele, ó. Cuidado que ele pode se teletransportar e vir parar na sua frente aqui, ó. Nossa. Meu Deus. Calma aqui. Meu Deus. Ai, vem aqui. Vou te beliscar. Vem aqui. Você é o Enderman? Você quer me beliscar? Então, deixa eu te explicar, McFly. Lembra que há uns dias atrás eu gravei um vídeo no canal que eu fui um zumbi do bem? E agora eu sou um Enderman do bem. E tem como você sair atrás aqui do negócio? Eu tô te vendo, tá? Eu sou muito alto, consigo te ver de longe, de muito longe. Você é bem alto mesmo. E eu preciso que você confie em mim, porque eu vou estar te ajudando durante 24 horas. Eu vou ser o seu amigo aqui durante esse seu primeiro dia de sobrevivência, entendeu? Eu quero te ajudar com o que for necessário. Um Enderman? Você é um Enderman agora, quer me ajudar? Meio estranho, né? Não sei. Mas confia, McFly. Olha, como eu quero mostrar que eu sou bonzinho, eu vou usar aqui uma das minhas ferramentas, que eu tenho várias, né? Pois é, esse Enderman aqui, ele é inteligente. Diferente dos Endermans malvados que aparecem à noite, são perigosos, até de dias que eles aparecem, né? Eu sou inteligente e como eu tenho 3 blocos de altura, olha só, eu sou muito grande. Eu posso usar aqui o meu machadinho pra quebrar todos os blocos aqui de madeira da árvore pra você fazer a sua casa mais legal, né, de um jeito melhor. Porque você ia morar abaixo da terra. Você ia virar um hobbit, McFly. Numa casa, numa toca. Você ia morar numa toca, né? Literalmente. Então, eu acho que é bem mais fácil cavar e fazer uma casa, né? Eu acho. Pronto, ó. Eu peguei bastante madeira. Eu vou refinar todas elas aqui. Já tem quase um pack, ó. Fica à vontade. Presente do Enderman JP pra você, entendeu? Nossa, JP, olha. Valeu, realmente tá meio desconfiado. Achei que você, sei lá, será meio malvado, essas coisas. Mas olha, você me deu um forte confiança agora e vou construir minha casa. Onde é que eu posso fazer? É, eu acho que um lugar legal pra você construir, ó. Me segue, ó. Eu tenho um lugar muito legal. Vem aqui, ó. Não, me segue. Por aqui. Vem aqui. Nossa, McFly, vem logo. Você demora muito. Vem logo. Pra cá. Eu sou Enderman, não tenho super poder. Pera. Eu esqueci que eu tenho esse poder de teletransporte, né? Com as minhas Ender Pearls. Mas, ó, chega mais. Eu vou mostrar pra você. Aqui é uma área legal, eu acho, ó. Bem planinho e tal. Fica à vontade, constrói a sua casa, né? E daqui a pouco eu venho fazer uma visita pra você. Enquanto você vai construindo, eu esqueci de algo muito importante pra pedir pra galerinha que tá assistindo esse vídeo do outro lado da tela. Pois é, pessoal, eu quero ver todo mundo clicando no botão de gostei. Deixa o joinha aí embaixo, se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações pra receber todos os vídeos, todas as aventuras novas aqui no canal, né? Porque olha, não é todo dia que vocês veem um JP de Enderman e ainda um Enderman bonzinho, né? Ajudando os outros aqui no Minecraft. Então, olha só, o McFly tá terminando ali de construir. McFly, você demora muito, cara. Nossa, agora, se você pode virar o flash pra me ajudar? Olha, eu vou pegar mais um pouco de madeira pra te ajudar, porque realmente eu acho que essa madeira não vai ser suficiente, né? Vou pegar mais um pouquinho aqui. Rapidão, olha, eu sou tão alto. Parece que eu sou mais rápido também pra quebrar os blocos. Eu não sei se é impressão minha ou se é alguma habilidade Enderman aí da vida, mas eu tô realmente bem rápido pra quebrar os blocos. E seguinte, McFly, olha, tem mais alguns aqui que eu sei que você vai precisar.
Aqui vai ficar show de bola, hein? Ó, refinei, tem mais alguns blocos. Joguei aqui, ó. Só você. Ah, valeu, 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 valeu. Beleza, aí você já usa. Enquanto você termina de construir, eu vou só em busca de comida, que eu acho que você tá com fome, né? Eu sou um Enderman do bem e eu acho que você deve tá com fome, não tá? É, com certeza. É, só se você quiser, você pega. Se não quiser, não tem. Não, pode deixar. Hoje eu tô aqui pra te ajudar. Olha, se você pedir ajuda em busca de minério, de qualquer coisa, eu vou estar te ajudando. E agora, já que você tá um pouco faminto, pode deixar comigo. Pode deixar comigo. Nossa, eu não esperava isso. Valeu. Galera, agora vocês vão ver uma outra coisa meio diferente aqui no Minecraft. Vocês já viram um Enderman pescando, cara? Um Enderman pescador. Essa é a novidade. Não tá vindo nenhum peixe. Eu acho que esse lago não tá pra peixe hoje. Quando eu fui zumbi, eu também não encontrei nenhum peixinho. Então a gente vai ter que partir pro plano B, hein? Ó, vou só esperar mais alguns segundos. Ó, um, dois, três. Não. Opa, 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 opa. Pesquei! Calma, o que que é? O que que é? Um pufferfish. Beleza, eu acho que isso aqui não dá pra... É um peixe, né, pessoal? Não deu muito certo, mas tudo bem. Eu vou... É um peixe espinho. Eu vou usar aqui a minha espada e... Na verdade, eu podia usar minhas habilidades ainda, mas vou usar aqui uma espada mesmo. E aí eu vou pegar um pouco de carne. E eu preciso agora de uma fornalha. Deixa eu só visitar o McFly ali de novo. Meu inventário tá muito lotado. Não tô gostando disso, cara. Não tô gostando disso. Não é fácil ser um Enderman. Não é fácil. Então vamos visitar aqui o McFly. McFly, tem um grande problema. Eu não consigo entrar aí pra te visitar. Como consegue? Abrir a porta aberta? Vou abrir. Só abrir a porta. Eu não acredito que você não pensou nisso. Você fez uma casa que um Enderman não pode entrar. Como assim? Mas, eu já pensei, né? Você me deu os blocos pra fazer a minha casa, né? Mas olha, eu pensei que você fosse um amigo meu e ia deixar com que um velho amigo pudesse não, te visitar. Também eu nem lembrei na hora. Eu não precisa ficar estressado, não. Não acredito, eu tô começando a ficar nervoso. Não dá nem pra teleportar, olha só. Não consigo. Ai, pera, consegui. Entrei aqui dentro. Agora eu tô aqui, mas eu tive que gastar os meus poderes. E habilidades de Enderman pra estar aqui dentro. Eu tô ficando nervoso, McFly. Eu tô ficando nervoso e eu vou quebrar aqui essa porta. Agora sim eu consigo entrar. Vai ter que ficar desse jeito, entendeu? Mas você pode deixar a porta pra você e pra que os monstros não entrem, tá bom? Quase que eu perdi a paciência, ó. Pega aqui essas madeiras também, pode ficar com você. Quase perdi a paciência, quase virei o Enderman do mal, hein? Mas voltei aqui pro Enderman do bem, tá bom? Voltei. Eu nem lembrei, já viu? Nossa, olha, mil desculpa, viu? Realmente, você tem que lembrar que você tem uns amigos meio altos agora, né? Meio altinho, assim, né? Sou mais alto do que o normal. E realmente a sua casa tá muito legal, só que tá faltando uma crafting table, fornalha, e eu trouxe comida. Só que precisa esquentar, né? Então, já volto, meu amigo. Pode deixar que eu vou trazer pra você aí uma fornalha, né? E também tem algumas enderpearls de presente, ó. Como meu inventário tá lotado e ela sempre aparece. Nossa, valeu. Pode ficar com essas enderpearls e eu vou em busca. Vamos em busca aqui, pessoal. Vamos usar os nossos poderes, ó. Vou teleportar aqui pra baixo. Já encontrei uma caverna, legal. Enderman minerando. Isso aqui também é novidade. Vamos pegar um pouco de carvão e um pouco de pedra pra ele ter uma fornalha, né? Porque não adianta ter carvão e não ter fornalha. Só que o ruim de minerar é que eu tenho que, sabe, tenho que fazer um túnel de 3x3. Quase que eu ia construir uma escada, só que eu lembrei que eu tenho enderpearl e eu posso me teleportar lá pra fora, né? Então, vamos lá, poder de Enderman e... voa lá. Aqui estamos nós. McFly, tô de volta na sua casa. Trouxe aqui o que você precisa... O que você tá fazendo? Uma passagem secreta. Você não acha que não adianta esconder as coisas minhas? Eu sou muito alto, McFly. Eu consigo ver atrás de você, olha só. Cadê o carvão? Carvão tá aqui, ó. Carvão. Olha aqui, olha pra cá, olha pra isso. Cadê a crafting table? Olha isso. Pronto, bota a fornalha ali. Mas eu preciso de uma crafting table. Você não fez crafting table ainda. Não fiz crafting table, mas o que não é um problema, porque olha só, acabei de fazer uma crafting table aqui, hein. Ó. Cadê? Que bom. Que bom, coloca ela aí pra mim. Mas peraí, calma, vou fazer a fornalha. Nossa, agora deu um branco, eu esqueci. Tinha alguma coisa que eu tinha visto atrás de você. Que coisa atrás de mim? Tem vidro, tem janela, tem carvão. Não, tem fornalha, pera, tem... eu vou ter que descobrir isso de uma forma ou de outra. Desculpa, McFly, mas eu vou ter que descobrir. Não, descobri, mas não. É que eu preciso descobrir, McFly. Eu preciso que você tá escondendo alguma coisa. E Endermans não gostam que escondam os segredos. Ih, acho que deu ruim. Calma, eu vou salvar a sua casa. Pera, calma, tem água aqui. Olha só o que eu encontrei aqui, calma, deixa eu... Para, McFly, deixa eu apagar esse negócio aqui, esse incêndio. Desculpa, foi sem querer, eu sou um Enderman do bem agora. Eu tenho que apagar aqui esse incêndio, né? Eu tava em busca de um segredo, você resolveu esconder. E agora eu acabei sem querer sendo um Enderman do mal. Desculpa, a gente erra. Mas agora o importante é pedir desculpa e consertar o erro, né? Estar arrependido aqui do erro. Nossa, calma, McFly. Mas você não é alto, usa a altura pra subir. É, vou usar aqui a altura pra subir. Eu podia usar enderpearl também, né? Ó, pronto aqui, corrigido. Pagou. Sua casa tá intacta de novo. Vou reconstruir ela, porque eu sou um Enderman bonzinho. O que eu queria encontrar... Calma, tava...
quê? Tem nada de contrário não, JP. Você tá ficando biruta. Você tá ficando biruta. Não, calma, eu já volto, McFly. Só um segundo. Só um segundo. Galera, eu acho que ele tá escondendo alguma coisa do Enderman bonzinho JP. Eu tô fazendo tudo pra ajudar ele. E ele tá simplesmente criando coisas ali, passagens secretas, parece. Eu não tô gostando disso. Eu sou um Enderman bonzinho, ele tá desconfiado. Não é possível, como assim? Vou tentar fazer as pazes de novo com o McFly, pegando mais um pouquinho de madeira e consertando a casa dele. Vamos consertar aqui o que foi destruído, né? Porque eu sou um Enderman do bem. Calma aí, aqui desse lado também. Ah, eu acho que tá... Calma aí, McFly, tô terminando aqui. Valeu. Eu já tinha dado uma arrumada, mas tá... Calma, pode deixar comigo. Vou pegar só mais um pouquinho. Não se preocupe, cara, não se preocupe. Eu tô aqui pra ajudar, sou um Enderman bonzinho. Tudo que der ruim, eu vou ajudar a consertar, né? Ainda isso mais aí, se fui eu que causei o problema. Ah, você já me ajudou bastante hoje, JP. Já tá ótimo. Já. Agora é só colocar o vidro aí e... Calma, acabei de me lembrar. Tava esquecendo. Não, você já me ajudou bastante já tá não, bom. Não, calma, McFly, tava me esquecendo. Ó, depois eu termino aqui a parte da frente, se bem que só falta mais um. Tudo certo, né? Calma, por que eu não consigo entrar desse jeito, McFly? Olha, não deixe um Enderman... Tá bom, pode deixar fechar isso daí. Vou usar meu poder de Enderman. Sai da frente! Sai, não! Pronto, tô aqui dentro. E agora não tem mais escapatória. Escapatória. Eu vou quebrar aqui porque eu sei que tem uma coisa que eu sabia. Tem uma passagem secreta. Mas essa passagem secreta tem só dois blocos de alto. McFly, eu sou seu amigo e você construiu uma passagem secreta onde eu não posso entrar. Exatamente, porque eu fiquei com muito medo de você. Eu fiz tipo um bunker secreto, mas agora você já descobriu. É, agora eu acabei de descobrir aqui o seu bunker secreto de dois blocos de altura. Né? Você devia ter feito de obsidian, porque eu tenho, né, machado, eu posso quebrar. E agora ele não é mais tão secreto. Desculpa, mas, cara, eu não acredito. Eu tô tentando ser um Enderman. É que eu fiquei assustado com essa bronca que eu tomei com a porta. Achei que você era meio malvado, sei lá. McFly, eu sou um Enderman do bem. Eu tô realmente tentando te ajudar. E você tá só desconfiado. Eu não tô gostando, cara. Tem razão. Depois você veio, começou a tacar fogo na minha casa inteira. Fiquei assustado. Não entendi. É, beleza. Vou fingir que eu acredito. Não, mas vai ver só. Só porque você não confiou em mim, sabe? Eu te dei uma casa de presente. Você não tá gravando isso. Olha, e eu ainda sou bonzinho. Eu sou tão bonzinho que eu vou te dar uma espada. E é bom você usar ela com sabedoria mais tarde, tá? Guarde o que eu tô falando. Mais tarde você vai ter que usar essa espada com sabedoria. É. Você não tá gravando isso, né? Não, eu tô sim. Tô gravando sim. Até mais, McFly. Até mais. Tome cuidado. Tem como cortar? Tome cuidado. Porque eu tô com medo. Corta a parte que eu tô com medo. É, corta. Corta não, galera. Agora qual vai ser o meu plano? Eu vou colocar no criativo e vou chamar alguns amiguinhos Endermans pra tá me ajudando aqui a dar um susto no McFly, né? Porque eu tentei ser bonzinho, eu tentei fazer tudo o que é bom e de legal ali pra ajudar ele nessa sobrevivência, e ele mesmo assim não confiou em mim. Então, eu vou ter que chamar alguns amigos Endermans pra ele ver que realmente eu sou um Enderman bonzinho. Na verdade, já estou no criativo, como vocês estão vendo agora. Além de eu ser um Enderman, eu sou um Enderman voador. Eu tenho um poder especial. Ai, só no Minecraft, né, gente? E ali na frente, ó, vocês já estão vendo o McFly, né? Vamos fazer uma coisa bem legal. Eu vou pegar um spawn, né, de Enderman, né? Vamos pegar aqui um spawn de Enderman. E vou pegar também... deixa eu pensar. O que a gente pode fazer, pessoal? Ele vai me ver, né, se eu chegar ali perto. Mas nós temos algo bem interessante aqui no jogo, que é o poder de ficar invisível agora, né, ó. Beleza, agora eu sou um Enderman invisível. Vocês estão vendo só meus olhinhos ali, ó. Um Enderman invisível. Nossa, então ele não vai me ver durante 2 minutinhos. E aí, eu vou chegar ali perto, né? Só que eu tenho que tomar cuidado que ele consegue ver se eu tiver com um item flutuando na mão. O que que ele tá escrevendo ali na placa? Vamos chegar perto, né? Vamos chegar perto. Agora eu vou ficar quieto. Vamos só ler o que tá escrito. Calma aí. Talvez ele escute alguns sussurros. Oh, Enderman, são bem-vindos aqui. Não tenho medo de Enderman. Adoro Enderman. O que ele tá escrevendo aqui nessa outra placa? Será? Enderman é bem-vindo aqui. Ele tá fingindo gostar de Enderman agora. Acho que agora eu não posso mais jogar no vídeo, né? Pelo amor de Deus, só mais que isso. Ah, então se ele gosta tanto assim de Enderman, então eu posso chamar alguns amigos, né? Já que ele tá colocando que ele não tem medo, que Enderman são bem-vindos e tal. Acho que não tem problema ter um exército de Endermans aqui ao redor da casa dele. Ah, né? Que isso? Meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Que é isso aqui?
Que isso aqui? Ai, meu Deus. Sei, galera, ele tá embora, nervoso. Ele tá nervoso. Agora é hora da gente aparecer. Vamos pegar aqui. Vamos embora. Mentira, essa placa aqui é mentira, né? O JP não tá indo, né? Boa tarde, McFly. Eu vi a sua plaquinha aqui. Você tá me vendo? Tá me vendo? Tô aqui de volta. Então eu resolvi chamar alguns amigos pra visitar a sua casa, né? Já que tá escrito aqui que você não tem medo de Enderman. Que todos os Endermans, né? Endermans são bem-vindos aqui e tal. Que maravilha, que maravilha. Chegou na hora certa. Eu adoro os Endermans aí, viu? Então, que bom, ó. Vamos lá, amigão. Nossa, que demais. É muito emocionante. Entrem aí, pessoal. Vamos lá. O McFly vai fazer um chá da tarde, né, McFly? É isso? São lágrimas de emoção. Lágrimas de emoção, né? Que legal. Nossa, que bacana. Chega mais, Endermans. Fiquem à vontade. Chega mais. Pode entrar aqui dentro. Pode entrar. Festa na casa do McFly. Chega pro outro lado lá, pessoal. Aqui não tem... Ai, meu Deus. Eita, McFly, não irrita eles. Eu tô falando. Não irrita eles. Eita, eles estão pegando alguns blocos aqui. Calma, Endermans. Devolvam esses blocos no lugar. McFly fica bravo. Não, pessoal. McFly, vão desmanchar sua casa. Eles vão desmanchar sua casa daqui a pouco. Pessoal, aqui não tem nada, não. Aqui não tem nada. Vem aqui fora que é minha... Essa foi a melhor trollagem. Eita, cuidado, McFly. Não, não bate nele, você tá doido? Você pegou a espada. Agora eu vou ter que ajudar meus amigos aqui. Você tá atacando meus amigos, Enderman. Eles são bonzinhos se você se comportasse, né? Não, bonzinho, nada, que bonzinho que nada, que bonzinho que sai, nada. Não, sai pra lá. Você já viu o Enderman que voa? Olha só. Eita, mas você tem um Enderman com super poder aqui, JP. Tem um Enderman com super poder. Pois sou eu, na verdade, tá? E enfim, agora que você já tá um pouco mais calmo, eu acho que pode vir mais Endermans aqui te visitar. E eu já vou encerrar essa aventura, pessoal. Acho que foi uma aventura bem engraçada, né? Olha só, o McFly tá tendo apuros. Cadê ele? Olha lá o McFly. O McFly tá em apuros. Ele tá tentando expulsar os Endermans. Ai, ai, ai. Enfim, gente, eu quero que vocês comentem aqui embaixo qual é o próximo mob do Minecraft que vai ser bonzinho e vai estar ajudando o McFly a sobreviver. Dessa vez foi muito engraçado, né? Esse final, nossa, merece que vocês compartilhem com os amiguinhos, sério. E é isso, gente. Me sigam no Instagram, @jpplays_. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Ai, socorro!